Meditação. Meditação, auto-amor. Vamos nos preparar agora para a nossa meditação diária. Fiquemos em paz, fiquemos tranquilos, tranquilas. Procure ficar confortavelmente em sua poltrona ou cadeira, com o fone de ouvido é bem melhor. Relaxe, procure ficar relaxado, relaxada, da melhor maneira possível, bem à vontade, bem à vontade. São só alguns minutos da nossa meditação. Para que a gente possa penetrar a alma, sentir a vibração interior e ter a devida confiança e coragem para viver o nosso externo. Respire, solte, respire, solte, respire, solte. Se você estiver pronto, vamos começar. Meditação, auto-amor. Auto-amor, você ama você, mas sem egoísmos. Amar a si mesmo somente é puro egoísmo. É falência da alma. Mas quando nos amamos e doamos o nosso amor, então este auto-amor será próspero. Você se doa porque tem muito amor. O teu amor é infinito. É luz, é sabedoria. Você será sempre capaz de se amar. Primeiro temos que amar a nós mesmos, senão não conseguiremos amar aos outros. Você se ama quando se aceita, tolera, tem paciência, compaixão, altruísmo, solidariedade, iniciando tudo isso com você mesmo. Aí você terá condições de partir para os outros ou situações. Relaxe. Procure ficar calmo, tranquilo, tranquila. Tenha confiança. O multiverso trabalha com a lei de atração. A lei de atração é infalível. Ela nos dá de volta o que queremos. E se queremos o nosso bem, vamos dar o bem para o multiverso. Isso é auto-amor. No entanto, devemos eliminar relações que nada têm conosco, que nada te acrescenta, porque há pessoas que só sugam nossas energias, porque são egoístas demais. E se somos altruístas,
Estamos sempre com paciência com essas pessoas. Estamos sempre considerando, compreendendo e elas nos sugando. Isso não é correto. Nem Jesus deixava os fariseus fazer isso com ele mesmo. Isso é justiça divina. Caminhe em direção ao seu propósito. Tenha um propósito. Tenha um objetivo. Algo de concreto que você possa ir para lá. Vá alcançar o seu sonho. Você tem amor dentro de você. É o teu alto amor que te vibra, que faz vibrar todas as suas entranhas e poder dar início à realização do que você deseja. Viva de acordo com seus valores. Reconheça seus sentimentos. Tire um dia livre só para você, todos os dias. Um único dia é o suficiente para que você possa refletir e ver o quanto você é capaz de fazer algo naquele dia, ou muitas coisas. A nossa meditação é o início. É uma meditação guiada. Fique em paz, fique calmo, sereno, serena. Está tudo certo. Vamos continuar. Se algo não está indo bem, corte, tire. Você tem o livre-arbítrio. Tenha a atitude certa, isso é auto-amor, você se ama, você se valoriza. Se perdoe sempre e perdoe aos outros. Quantas vezes erramos? Você reconhece os seus erros? Então peça perdão. Se você se arrepender, melhor ainda, procure não fazer mais aquilo e você estará no caminho certo. Perdoar aos outros é relativo. Se você não se ofende, você não precisa perdoar. Se você se ofendeu, é porque tem algo de verdadeiro naquilo que foi feito, falado. Mesmo assim, deixa ir, tire a mágoa. Isso é perdoar. Isso é o auto-perdão. Faça mais do que te faz feliz. Pare de se comparar com os outros. A comparação é uma das coisas piores que existe. Quando você se compara com os outros, ou você é mais ou menos do que a pessoa, ou você se sente superior ou inferior. E ninguém é inferior e ninguém é superior. Cada qual tem a sua própria evolução. Isso é auto-amor. Se alimente de forma saudável, algo que não te prejudique ou exagere. Elimine hábitos não saudáveis. Se você tem o hábito de dormir muito tarde e está te afetando, durma mais cedo. Se você precisar de exercícios físicos, vá fazer, tome sua atitude. Relaxe. Procure relaxar nesse instante. Você está ouvindo o som das minhas palavras. Você está ouvindo a música.
Você está vendo o visual na sua frente, ou no celular, ou no PC, ou até com os olhos fechados. Não importa. O importante é você absorver as palavras para que o seu inconsciente receba com muito amor, com muita alegria. E com o tempo, estas palavras ecoarão dentro do seu ser e as transformarão em energias positivas. Isso vem pela lei de atração. Invista no teu autoconhecimento. Você precisa conhecer você antes de querer conhecer o outro. Senão, não vamos saber como lidar com o outro. Conhecer a si mesmo é o desejo de amar. Isso é auto-amor. Seja mais paciente com seus processos. Fez algo, deu errado, não queira ser perfeccionista. Não existe perfeição na Terra, existe aperfeiçoamento. Ora, medite 3 vezes ao dia, se você puder. Pelo menos uma. Como agora você está fazendo comigo. Eu medito 2 a 3 vezes por dia, infalivelmente. Porque necessito limpar a minha alma. Porque tenho razões para isso, assim como você tem as suas. Medite. Fique em paz. Fique tranquilo, tranquila. Deixe fluir o som das palavras. Fique tranquilo, tranquila. Aceite suas sombras, existem ainda sombras dentro de nós. Coisas negativas que carregamos de outras reencarnações. Mas isso não é um crime. Nós fizemos o que fizemos e somos o que somos. Mas temos que trabalhar na transformação, na alquimia da nossa alma. Para que a gente possa melhorar o nosso ser. Preze por boas noites de sono, para que você possa fluir naturalmente a tua vida e ter uma boa saúde. E nessa proposta diária, tua autoestima se elevará e se equilibrará. Seu auto-amor já começa a crescer. Você já tem uma frequência divina no seu ser, já capaz de alcançar o multiverso. Seu amor próprio é quem define o quanto você se permite ser feliz. Ser feliz é relativo. Nunca absoluto. Ser feliz é um estado de ser. Estar bem é ser feliz. É não possuir, mas ter para oferecer. É um estado de felicidade. Bonito mesmo é ser o que você é e conhecer você, pois o amor próprio é estar sozinho em casa e mesmo assim ter a certeza de estar na melhor das companhias, a sua. O auto-amor tem o poder de transformar o amor alheio em complemento da felicidade
ao invés de condição para alguém ser feliz. Veja que começa tudo no alto amor. É sempre partindo do alto amor. O alto amor é o amor do ser humano pelo eu. Amar-se e se aceitar como é. Relaxe mais alguns instantes. Já estamos terminando. Deixe rolar, deixe fluir, fique em paz, fique tranquilo. Ser bonito significa ser você mesmo. Você não precisa ser aceito pelos outros, você precisa se aceitar. Os outros são os outros. O valor que existe em você é quando você se aceita e transforma o teu ser. A autoconfiança é a dose mais forte do auto-amor. Você confia em você, você automaticamente já estará confiando em Deus, no multiverso, nos anjos guardiões, nossos benfeitores amigos. O que está por trás de nós e o que está diante de nós são coisas minúsculas em comparação com o que está dentro de nós. Creia no teu alto amor, descobrindo-o. Fique em paz, relaxe, ouça mais um pouco a música e deixe fluir tudo isso que você ouviu. Deixe que o seu inconsciente já recebeu estas informações e que agora, daqui a pouco, você estará terminando e vai fazer as suas coisas, viver a sua vida, mas sabendo que precisa se amar, amar a si mesmo. Como Jesus disse, eu vos amo, mas porque ele também se amava demais. O grande amor de Jesus era tão grande que ele amou toda a humanidade. Portanto, fique em paz, fique tranquilo, tranquila.